Você se sente estranho quando você tenta produzir o som do TH em inglês? Eu vou te dar uma dica. Tem 2 sons do TH em inglês. O primeiro som tem esse símbolo aqui. E esse é o TH não vozeado. Então, você não precisa de usar sua voz para produzir esse som. Basicamente, você vai falar C com a língua presa. Fe, fe. Fe, fe. Aquele e basicamente só ar passando pelos dentes. A língua está levemente entre os dentes ou só batendo um pouco nos dentes, tá? Fe, fe. E se você colocar a mão aqui, você vai perceber que não tem nenhuma vibração das cordas vocais, tá? Então, fe, fe. E o som do TH não vozeado. Então, repete comigo algumas palavras que têm esse som. Think. Thanks. Throw. Therapy. Thunder. Ótimo. O segundo som é o TH vozeado, que tem esse símbolo aqui. E para produzir esse som, tem que falar zé com a língua presa. Vé. Aquele igual o som de um celular vibrando ou talvez uma abelha. E se você colocar a mão aqui, tem uma vibração das cordas vocais. Então, repete comigo algumas palavras que têm esse TH vozeado. This. The. That. Those. They. Them. Ajudou? Se você quer mais dicas de pronúncia, de inglês ou só quer melhorar seu inglês em geral, por favor, inscreve-se no meu canal e dá uma olhada na descrição desse vídeo onde eu tenho os links de todas as minhas mídias sociais e outros recursos. E lembre-se, qualquer dúvida, ask Jackie. Bye bye!